esquerda, direita, direita 1 no cruzamento, aqui ó, na placa. Direita, direita, freia tudo, freia mais. Isso. 30, direita, 5 no alto, 50, 5, alto 5 pela meia esquerda com 100, 5 pela meia esquerda com 100. Esquerda 3 menos, uma DEP junto, esquerda 3 menos, com 80 para uma esquerda 2 longa, ela é 2 longa com 50. Temos que fazer uma estratégia de andar o mais forte possível, não cometer erros para finalizar os 2 dias na frente. Foi extremamente prazeroso andar aqui em São Paulo. Foi tudo certo, o carro se comportou bem, não estragou nada, navegação do caseiro 100%, então a gente conseguiu realmente fazer todos os pontos que eram possíveis, né? Isso ajuda bastante no campeonato. A gente conseguiu ainda ganhar o rally, o evento como um todo, por 1 segundo de vantagem do segundo, que é o Vitor. Foi sensacional, que seja assim todos os próximos, essas disputas no segundo, que é isso que a gente quer. O pessoal feliz, voltando para casa cedo, eu ainda muito mais feliz. Espero contribuir com o rally de velocidade, que não é a minha raiz, né? A minha raiz é cross country, é rally baixa, né? Que a gente vem construindo tantos anos. Mas eu sei que a gente pode construir melhor, fazer o esporte de velocidade voltar a crescer e fazer uma etapa aqui no estado de São Paulo tão grandiosa quanto as outras que já existem.